si abo me será diseñar un símbolo que te refleja que no está. ¿Cuál lo vacía? ¿Cuál color te usa? ¿Cuál símbolo te describe nos mío? Nos característica nan quien no está y el lo que te pone no sobresalir. Na cuál de nos atributo nan colectivo abo lo duna realce de un buen diseño. Bo también te invita para formar parte na creación de nos emblema nacional nuevo. Tu rende para participar com ou sem experiência de desenho. O que nós está buscando é a criação com melhor para definir quem nós está e como nós quer para o mundo mirar-nos. Dia 20 de julho, até o dia 7 de agosto, você manda o desenho. Para mais informação, visita www.emblema.cw e o canal oficial do Governo de Corção. Emblema patriótico que representa Corsó. Pero kiko ta patriotismo? Pa ami etanifica sa que mita conocer mi historia, mi cultura, mi raíz. Dordi sa ese mita aumenta mi autoconfianza y mi autoestima. Mita saca les di pasado pa analizar mi presente y planear mi futuro. Mi tajaña es sumamente importante de una contribución a mi país, buscando formas de cooperación y unión con otro paisano, pero siempre salí por mi propia opinión. Sirve comunidad, está sumamente importante para un género patriótico, pero siempre basada arriba norma na ética, manera amor, respeto a otro, derecho humano. Patriotismo para mí significa emancipar a mí mismo. A mi parecer, cada granito que nos duna en nuestro país significa también ayuda, motivar, inspirar, valorar, estima otro nan de nuestro país. Cada uno de nos abotame por hacerse una buena manera. ¿Qué cosa hace abo un persona patriótico? Ora bota drumi e bota um sonho bem qual bota situar na Corsó. Como você bota trata aqui de Corsó? Los de ambiente que bota põe o tempo sonho bota que na Corsó bota. Essa aqui está amarrada na uma pessoa sua interpretação. Pero todo tem elemento que bota inspirar nos tur. É vista verde de nossa natureza. Certo mata maneira palo de índio, caduche, ou a erva não tão usada para nos grandes, não? Um canto de nos priquichi, skerchi ou chuchubi. De arquitetura colorido, um toque histórico. Nos brug, que está conectado nos passado, com nos futuro. Ou sonido de ola, não? De nos lamão blau, que está tal de embaranca. Que copa abo, da é elemento não característico do Corsó. Pensei, sonhei e pintei. Para desenhar um emblema, é um processo mesmo que agora nós estamos desenhando um logo. A mim sempre te tenho em conta um desenho para um logo de reconhecível, simples, único e original. Nosso emblema também se cumpre com todos os requisitos que mencionar. Por exemplo, ora que você mira, pode reconhecer na mesma hora, tanto único e original. Tanto existe para anos acaba, que men ora a criar a tenha em conta que para o próprio ano você pode usar o desenho. Pensei,
Não usa elemento não que está trendy solamente em tempo aqui. Line art atualmente está trendy, pero portando mais aqui par de anha. Curva usa elemento não que não está marrando na tempo. Um logo me certa simple e sem copi detalhe chiquito. Esta raça é desenho fácil para reproduzir na qualquer grandura. Fora de billboard grande, tenha pen chiquito. Com abo, lo desenha o emblema para Corso de uma maneira simple e única. Color, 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 color da vida, color da alma, color da de pensamento, mas também tem color da bobos. É color para nós emblema nacional, mestre da balança, como que o color pode expressar diferente noção. Color na vibrante maneira, corá, gel, oranho, por lanta emoção de embo que tem uma especial maneira, amor. Paixão, felicidade e até rabia. Colônia mais sombra maneira blau, verde, lila, talagabo sentibo tranquilo, na paz, orgulhoso, seguro. Pois, pensa que emoção boque para nos sentir ora nossa mira, nosso emblema nacional. Qual combinação de color está representada por seu melhor? Qual color para abo? Corso. Se abo me será desenhar um símbolo que reflete que não está, com lo bacia, qual colobo te usa, qual símbolo te descrevi nos mio. Nos característica nan quem nos está e é o que está pondo nos sobressalir. Na qual de nos atributo nan coletivo abolo duna realce de um bom desenho. Botambe ta invita para formar parte na criação de nos emblema nacional novo. Turende para participar com of sin experiência de um desenho. Lo que nos está busca ta é criação com minhota definir quem nos está e com nos quer para mundo mira nos. Dia 20 de julho, te cuide sobre de augustas, vou mandar o desenho de. Para mais informação, visita www.emblema.seiway e o canal oficial do Governo de Corso. Emblema patriótico que representa Corso. Pero que é o patriotismo? Para mim, é significar que me está conhecer minha história, minha cultura, minha raiz. Dor de sa, esse me está aumentar minha autoconfiança e minha autoestima. Me está sacar less de passado para analisar meu presente e planear meu futuro. Mi tajaya sumamente importante dunan contribuição na mi país, buscando forma de cooperação e união com outro paisano na, pero sempre sali for de mi propio opinião. Sirvi comunidad ta sumamente importante pa un mene patriótico, pero sempre basa arriba norma na ético, maneira amor, respeto para outro, direito humano. Patriotismo, para mim, significa emancipar minis. Na mi parecer, cada granito que nos duna na nosso país, significa também ajuda, motivar, inspirar, valorar, estima outro nan de nosso país. Cada de nós abotame por fazer-se na boa maneira. Chi cota hasi avo un persona patriotico?
Buon dia e buon venire a tu presente in un membro di prensa che ti presente nella conferenza di prensa AVE 4 di agosto 2022. Buon venire a tu presente, presente anche attraverso di radio, televisione e differenti piattaforme social. Topico di conferenza è la terminazione di struttura di COVID-19. Orador pavimento è signor Gilmar Pisas, nostro primo ministro, signora Dorothy Peter Sianga, ministro di Salubrità, Medio Ambiente e Naturalezza. Bisogna qui, mi passa la parola per il nostro primo ministro, signor Pisas. Grazie, Corinne. Come si chiama? Un felice mente. Na tu che ti ascolti il nostro video di un altro meio di comunicazione, membro di prensa, che ti presenta anche un felice mente. Ah, non stai back. Dopo una temporada abbastanza larga, relacionada con il COVID. Ah, bueno, se ti un recuento cortico e tamo conta sigi, non sa tamo con COVID, assi rapidanio. Nel mondo completo di quale non notava ta un'exception. COVID trece rapi amargura, dolor, quiebo di famiglia, perdita di trabalho. E su mas doloroso, camina rapi di non se nenan a fallecer. Principalmente nos granina. Tamo ta un'lucha tenaz, con nos aiba, ku awe non si può dire che noi abbiamo back hope forte relacionato con Esaki. Non si può dire, però almeno non si può dire una crisi, almeno quando tratta con COVID un'altra dimensione. Se noi guardiamo la situazione attuale, in comparazione con 6-7 anni fa, non si può dire che noi abbiamo motivo para não seguir pisa com nossa de uma crise. E artigo 1 de Erambo Bestreden avisava claramente que a situação não está como tal de qual botem que de escalar e vai em outra direção. Então a direção tem que ser com o Ministério, afinal de caso o Ministro de Saúde e seu Ministério está começando a responsabilidade para o que trata de crise aqui. Foi de AWE, 4 de agosto, 2022, da última conferência de prensa, por lo pronto. Então, espero que da Sina, convite para aqui como upper, profile haver, cuidar na cabeça e time de crise COVID-19 de Kosovo. Guarda nossa pista com, se nosso actor mundialmente, que tu vai na Kosovo, lá na América, Holanda, toda mostra que tem uma subida. Basta atrás de cifras de COVID. Aqui na Kosovo também estamos com um CC, por isso aí, o resultado está positivo, tem sentido que o TI está flutuando, para nós conseguir assumir que o COVID não está mais fora do mundo. Nós aí vamos um outro em vários lugares, foi tempo já não se pensa que a meta etapa não seja um caminho que nós de-escalar completamente para o que se trata. Isso aqui, e a AWE não está se aqui. Primeiro, como eu dou na minha colega a palavra, para explicar, é plan, quando se vai fazer isso aqui, o que passa com o Santor de recapitulação de pandemia na Kosovo. É o primeiro slide. Se nós pagamos bom, dia 3 de março 2020, Kosovo está em estado de crise. Depois, isso segue, março 2020 para meio 2022, manejo de crise via de upper, Bofel Heller, estrutura de desastre e também de uma guia na comunidade. Depois, nós vamos ver na 31 de maio de 2022, o governo anunciar diferentes medidas de de-escalação. E a AWE, 4 de agosto de 2022, terminação de crise COVID-19. Você também se acorda, não me sei mais seguro, dois via parlamento, de qual me pedirá para nós por alargar o aspecto de lei de emergência, di quale tamo non si può dire, non si può dire, basta duro per evitare che nel futuro non si può fare uso di una medida, basta pisarsi qui, e se tamo non si può dire che basta forse per stare qui per vincolare, per eventuale non si preparare contro una seguente pandemia che assolta il nostro paese. Il seguente slide, non si può dire di medida di de-escalazione, entrante 31 di maio 2022, terminação de lei de emergência, adaptação, manejo de teste, manejo, quarentena e isolação, terminação, investigação de fonte e contato de contágio,
ma con un show di massa abbiamo acquisto regolare. Seguente slide. Terminazione struttura di crisi centralizzata COVID-19. Fuori di Jabuebs 4 di agosto, Ministero di Salubridad Pubblico, Medio Ambiente e Naturaleza. Il collega Bani Miyaki dice che abbiamo una spiegazione di plan da incaricare con COVID-19. Cammino necessario, ma non sta facendo sempre, da trovare con altri ministeri. Ministero di Chiamento, seguiamo in teoria. Indicatore, lo mostro in che momento mi sta centralizzando. Il nome che vuole fare questo, per noi si comprendere il mensaje buono, cammina, cada gente tiene carica su responsabilità, per noi si evitare che noi si vuole cadere nel circuito qui, che noi stiamo attivando tutto lo quale abbiamo fatto in place. Ma comportarci meglio, se tiene e distanze per momenti, se eventuale cammino botanico o ti usa moncapio non foral, principalmente di affiona. Nel momento che ti viaggi, cammino botanico sarà sicuro che ti IOA, il quale ti protegge per momenti fuori di G, che mi hanno segnato da differenti punti che non ti tiene conto con lui. Mi chiede terminare, lo chiamo Danki, seconda e team. Avuto un membro del team di crisi e altro gente che aiuta durante il periodo qui, e attrae immensamente hope ora na combatti e crisi aqui e tambe que desejo nos turno con so sigui cuida pa nos nome ste escalar pa co estrutura di crisi pa combatti COVID-19 bisando tu esa kinan so no ti me sea si largo so ti basta membro di prensa con lo tinan preguntaran palabra nabo coi danki prome menester nos te pasa palabra pa non siguiente orador cuta señora Dorothy Petersianga nos menester di salubridad medio ambiente y naturaleza señora danki cori un buon dia natur cuta siguiendo nos via di ture media na di comunicación manera nos prome menester abisa nos oper bevel have for di mart 2020 pandemia di covid a dal nos opi duro tanto ribe e area medico social e economico Opi persona a waru contigia che vira SARS-CoV-2. Ma stata una differente medida nan durante ultimo dos aena pa contenere e vira sa aqui na corso. Pa protezione di nos comunità abini cu vacunazione masal, poniendo opi mas attenzione es nan mas vulnerabil pa e malesa COVID-19. Resultado di esa kita, cu mas cu 99.000 persona a ricibi nan dos vacunazione, e più di 46.000 persone hanno un booster shot. Durante il periodo di 2 anni, non si conosce differenti ola di contagio, uno più severo che l'altro. Lamentabilmente, più di 280 persone hanno fallito. Una combinazione di medida, maniera vaccinazione e variante meno virulento, ta permitinos pa llega na e fase camina nos por a de escalar totalmente pa asina nos po continuar di viva mas normal possível e bajada di contagio nan drasticamente a pone nos llega na e conclusión ku nos tin no tin necesidad mas pa test masal pa vacuna masal pa aplicar e bron en contact onderzoek e tampoco no tiene necesidad de tener medida obligatoria pa público general. Esa aquí ta 13 cuné, cu vacunación por by back de cuido regular na GGZ antes llama GGD. Manera nos ministro de asunto na general acaba informar a terminar estructura de crisis. Esa aquí ta encerra cu e parte di monitoreo di prevenzione sta bene back e sta cae completamente baudi e responsabilità di nos Ministerio di Salud, Medio Ambiente e Naturaleza. Aor compa nos van sigi. E Departamento di Infectious Sictem si na llama EZB e Esun di Epidemiologia e Onderzoek AP lo sigi d'una informazione na comunità ribe base continuo continuo usando differenti piattaforme di comunicazione. Mi che enfatizza. Cute messo un professionale qui a produrre tutte le informazioni degli ultimi 2 anni che passa con noi per compartire con il nostro popolo. Però anche
che può guidarci in forma di una informazione come prevenire. Per monitorare, il professionale di GEMEN, junto con il SNAN di CMC, ADC e CHV, tiene la tarea per vigilare e sviluppare il sviluppo del virus di COVID-19 per consigliare e allertare per escalare se è necessario nel tempo. Per questo esame, lo hace uso di diversi indicatori in maniera quanto contagiato tempo dia o passiman, quanto gente adrenta hospital, tade in hospital, quanto gente ta den cuido intensivo, quanto personal di istituto nan di cuido ta contagia. Esa che nanta algun di nan con nostra tene cuenta con i. Nos mese realizar co cuido di paciente COVID-19 mese sigi haya atención cerca diferente profesional nan di cuido instancia nan i instancia nan di cuido. GEMEN lo sigi duna direzione esa aquí, pero tambe no na equido mental co e paciente nan i nan famia nan a pasadin. Directo of indirecto do di e pandemia di COVID-19. Nos di GEMEN lo seguido una información riba un base regular, usando diferente plataforma di información e comunicación para mantener e comunidad di Corsau bon informa. Asina nos comunidad por queda alerta riba viro di COVID-19 cu no abai ainda. Mi que bai orato riba vacunación. Tassina con vacunación para COVID-19, incluso booster y herhal prick, está posible tour ya luna, ya mars, ya webs y ya viernes, de 8 horas para 12 horas, y de mitad de 2 de merdía para 5 horas de tarde, en el Servicio de Salud Público de Corsau, antes GGD, Departamento de Infecciones, Sicte y Bestreding, entonces IZB. Por traer un cita, via di numero di telefono 9345 o per walk-in na Piscadera via 49 Sakito. Offerti mobile che arriva a casa passa per un servizio ambulante, per esempio nei pazienti che non per salire di cama o che da biba de undi e istituto nan di cuido cammina nan da ospedale che mendi pa e tipo di gente nei e tipo mobile e team mobile sa di base cana mi che ricordai poi ben genera pa sigi applica e seguente precauzione e medite nan di igiene mantenesse e distanza di 2 metri tanto in cubo por ta consigliabile pa bisti bo pa ta pa boca foral oro bota den cammina nan cu tin hopi hende cu porta contagia e bo nota reconoce cu nanta malu. Des usa bo tapa boca. Ventila e espacio nan sera cu regularidad. Mantene e regla nan di higiena na momento di tosa of nister. Si bo ta sinti sintoma nan cu ta relata cu na COVID, vai bo doctor di cas. Asi bo self-test. Informa bo doctor di caso, nel momento in cui comincia a sentire la colpa molto male, pa e per attuare ora è necessario. Lava manco acqua con jabon ma tanto possibile. Cuida nos grandi nan e le persone nan che hanno un malessa cronico pa sobra nanta e nan vulnerabile. Purba ma tanto possibile pa tenere attività e evento nan de aire libero e di bo parte tambe partecipa si por mas tanto na e actividad na de aire libre. Por último, el Ministerio de GEMEN está responsable para evitar y combatir riesgo na de salud público de Corsau. En caso de una amenaza surpasar, el indicador na ya menciona, a mí como ministro de GEMEN lo informa y aconseja al ministro de Asuntos General per decretare una situazione di crisi cammina e manejo, lo volve per toma lugar di una forma central e molto ministerial per medio di struttura di disastro, igual na e situazione di ultimo 2 anni.
mi no por termina si llama danki di corazón. Natur e instancia nanco a sostenere amen e atrade estrecho cooperación con otro pa nos por a contener e combatir e virus di COVID-19. Tambe nature entidad nan di cuido e ture profesional nan e voluntario nan di den gobierno e den sector privado. Pa en natur mi te llama danki pa un trabajo tremendo así. Danki di corazón. Danki. Por último, dispensa, shonan laga nos pan sigi, cuida nos mes y nos ser nan keri. Pa nos por evitar tu sorto di otro problema pa nos país. Danki. Danki, Manester. Nos tevam pasa over pa ese shon di pregunta. Pa ese shon di pregunta, nos ting senyora Iralis Janssen, jefe di Departamento di Infectie Ziektebestrijding, senyora Yaskara Halabi, di Departamento di Epidemiologia e Investigación, senyor Charlon Merford, secretario general di Ministerio di Salubridad, y senyor Leslie Fair, jefe di coordinador di team di crisis. Non si passa per pregunta, non? Voti un massimo di 3 pregunta, sala tagliè, conciso, diretto. Bon, maner Peter? Sì, buon dia. Mi tiene una pregunta, 2 pregunta per signora. Signora, chi lotta e maneggiore per lo che sta entrata di straniero, non? Lo bin ajuste di adaptazione del seitame, o sei lo che da mescos, che signora Obisami dice? Sì, in principio lo vai che da mescos, però mi da passi parola per... Quanto con questo? Sì, actual, buen día, Shona. Actualmente no tengo ningún contratiempo más para generar 30 en nuestro país. Ese acuerdo que está fuera de... sí. Que me di turene por 30 sali y además mayor y gran mayoría del país, of tour, tour país, básicamente aquí está la restricción de viaje. Ok. Ok. Mi tiene una pregunta más para la señora ministra. La señora fuera de algún día pasado, fuera de Holanda, anunció a cabo que tiene también un de 2 vueltas de vacunación y que ese lo va a contar inclusive para Corsau. Hasta ha mencionado una fecha de 1 de septiembre que usted comienza. ¿Qué señora Obisami dice también? No está en deliberación con Holanda sobre eso, pero me pasa la palabra ahora para la señora Iralis. Sì, danke minister, buon dia natur, oyente nan, in verdad, manera Holanda pubblica, nan ta bezig ta bai comisa con un programma di 5 vuelta eigenlijk, e di 5 vacuna na Holanda per 1 september. Manera ministra indica, nos den palabrajon con Holanda, pa wak e mio struttura, pa ko e país corso. Kwese i, mese bien place, si, no, kiko ta e mio pa país corso. Nos ingo tenne cuenta con Holanda, botin e 6-1, kualta herst bai 30, antre sempre bai Holanda sa, ku ora ku e periodo eta 30, tabirando frio, nanti mas caso, nanti grip, riba e se i tambe nanta actuando. Pero pa nos ku ta país corso, nos den deliberacion pa wak un ke otro pa kwese. E ora nos lo bai usa, e mese un blueprint ku ku aplica pa de el periodo de crisis o que me ya ture cosa y no está besa actualmente con que mendi pero no solo informan a su debido tiempo qué cosa estructura y si también bien una estructura para que ese no sé cuál cosa es necesario para país corso manera más besa Holanda no está en herbst botinha contagio na grip que me nanta tiene cuenta que se inan vecinas sinan anuncio pero no se den comunicación para qué cosa cuenta para país corso aquí Vaneri Fela buen día. Se nós vamos um pouco adiante agora aqui, quase seguro há que dias de 5 anos não é, mas não sabe que é crise e a comer e beber, que o Covid está a verificar. E se boa história de Corsol, nós temos tendência de viver para o momento e o qual que vem depois, a opinião não vou contar o que isso sucedeu. Netamente, eu pergunto como é que essa que está na ministra presidenta, na ministra Geman, se também vini mas que um documento caminha em breve da puta rimurei Kiko Covid estou a verificar para o sol qual é o ponto na mais forfelo que tipo de decisão a tuma etc etc de como está se a pergunta que netamente pelo local uma visa que nós tinha tendência para viva para aue e amanhã que diz que aqui dias de 5 anos não é necessário que isso suceda.
Bom, o pai me vou visitar com, entretanto, já dois documentos ao do Traha e de três em de MAC, de qual dois em Abaí Parlamento acaba. Se de três ao do Traha, vou me ter escutando o ponto de vista, me ter que ir, não sei, uma ideia antiga, mas leu o portal para nos formalizar isso aqui, tem um book, vamos visitar, oficial, caminho de Inana, nós vamos pôr todos os detalhes com o país a passar. Mas, o qual me vou visitar, tá? Tu e dois pianos e acaba de ter avaliação, e de qual, se ele vai pôr o papel, anda o que está atrás, são de três. Que é o mesmo ponto de vista, na consideração que nós podemos chegar até a direção. Danke. Eu, a minha segunda pergunta está... Abrir? Ok. Feliz dia, na Unitor, estamos com o seguinte programa. A Landsverordening Rampenbestrijding e Crisisbeheersing está visa também que dentro de seis lunas depois que o ministro de Assuntos General cancelar a situação de crise, o ministro traga evaluação, um documento de evaluação, em que a Unitor é o momento na coisa com o nosso CFG, para que a crise é, então tem que mandar a Estado também. Isso também é nosso complico. Deve parte é o ministro visa acaba tem dois reportagens traha acaba de Kiko turno assim a den crise Kiko turno sa hasi anto e documento na tambe abai parlamento tambe tun di três in da mak minister duna opdracht tambe tra ribeje dus lo bai bin dois documento mas e di três reportagens dus reportagens nos chama nan anto e lo qual leita bisa bu mister traha e evaluati report tambe pa ku e crisis. Ok, danke. Sì. E ora mi di due domande, tá? Sai che non sta mai direttamente riba e crisi attuale, però toch non sta di un fenomeno nuovo che l'anta cabeza che sta monkeypox. Il nostro ministro di Gemen, ministro presidente, anche non presente, nel quadro e mi pregunta, tá? Qual è il trajecto che il governo segue per lo che tratta e sei? Lo che noi stiamo facendo ora qui in Gemen, noi stiamo monitorando monkeypox in Corso. In maniera che noi stiamo nel mondo, stiamo attendendo di diversi paesi che stiamo monitorando e che stanno risultando. Lo che mi può dire è che ora qui non abbiamo nessun caso di monkeypox in Corso. Ora, l'ultima domanda della ministra presidente. Não tomei como um costume, como sempre, ora me tinha tipo de pergunta, não, me dirigi-me direto ao ministro-presidente. Ministro-presidente, mas tu uma nota que o Pinheiro está trabalhando em Corsó, tem da Bisco, anda em Bonaire, outra Bisco, anda em Holanda. Então, me tenho toda a situação e o perfeito, passou a debilitar nos grados organizatórios. Me tenho toda um ponto assim de essência. Com o contexto a que me embolaga de essa pergunta aí. Me está apontando mesmo sobre o que eu tenho assim. Me tem um par de pensamento, passou a roupa e ainda tomei um momento para dar uma crítica, para ver se a coisa está bem roubada. Mas me está convencido que eu tenho um trajeto, um caminho que eu vou envolver mais tanto ainda, e um par de áreas que é importante. Passou agora, nós vamos sentir lá que a coisa está bem. Então, obviamente, subir avião vai, etc. Nos grados, o organizador está bem atrás, situação de vida está cambia, etc. Ministro Presidente, o que você pensa de um trajeto que tem, nós temos um cinco ponto que, de uma maneira ou outra, nós turta comprometer para ser algo com ele. Um dia, ponto, nós temos que ir para o NSA, com o tinta, segura, e ponto de limpeza, com o que é um ponto central, com o ponto, e vou unir o pensamento mais. Per un desiderio, ti mas punto mi te papi di nauaki, per e idea e pregunto come ti assi den quadro, come ti mira quanto ne da gente fe corso aqui e ya ton cosco da doloroso, chi conosco assi, chi co governo che repo assi, conosco bin come su 5 punti di urgenza che vota involvi e povero di corso direttamente di dia. Bom, lo qual mi vuoi sabotare è escogenza che sta succedendo oggi che cammina di un exodo massal, un exodo è la verità di noi aiutano di terra, e la succede sempre, oggi che per noi sta metà di preoccupazione, la nostra situazione sta con una certa compagnia, un'impresa che non si induono impugne, per non poter una más grande è un di nostra refineria, noi sta perdendo in un bastante gente di quale abbai establecer su mes. Outro caminho não é classe média, para mim, por isso, não tem mais essa coisa. Então,
mantenendo la piena refineria e anche altre idee che noi abbiamo. Quello che tratta di quelle idee online gambling, che non sono state per regolare regolare sacchi, che le imprese non sono PD per stabilire una cosa, anche potrebbe essere un'altra classe, un'altra dimensione di economia. Quindi se non tutti junto ti pone con la classe e ti chiede cosa, per quello che tratta di ricca e costruzione di lavoro di sopra, però è parte mediana e se non si tiene. Se non si trae, c'è un punto di lancia, ma importante di dos, non si mette tre se inversionista, cammina in montagna, in altro modo incentivare per poi invertire cosa, e se anche ti vuole trarre nel momento anche. Para lo que trata el Ministerio de Finanzas, en este caso el Ministerio de Finanzas también está tratando en extenso de UGE para hacerle cada vez más atractivo, nos ha dado un incentivo en Caba, de cual está en cierto crítica en el seno, porque queda ahí siempre que nos trova en nuestro país. Entonces, lo cual trata del turismo, también tengo que engrandecer, ¿sabes qué? Si aquí te pone con él, te queda, entonces si voy a for tiene más, en el momento aquí tiene más posibilidad de trabajo, de trabajo. E nel ministero, sa che non si tratta di sta creando, sa che proprio messo in comune, e retraso, come ha visto il PPA, che non sociale, finanziario, del quadro di manevo di vista, il nostro paese, la nostra infrastruttura, c'è grande e con il slag, dove tutto il tempo, quindi se è ma mi chiamo il fattore di rischio che non sta a correre, sta a correre, non guarda più. Allora se ti pone che ti scuola un'altra direzione, un altro paese, per stabilire, ma ne vuoi pensare, ora che Bonaire sta booming, está ofrecendo diferente um déficit o que trata nossa economia é se está pondo com o PNB estabelecido agora que nós tem 2 anos se não tem lá bastante se comida 2,000 a mais a estabelecer isso mesmo Bonaire com o 13 com o Iacabo também com a competência de nosso país vizinho aqui a Bio e mais grande que vem nós está trazendo o tempo está tomando um pouco mais tempo com nossa primeira nossa cabeça apenas 1 ano tem essa aqui, pero e di 5 fattori che sono il più importante è il pueblo che ti può entrare per come ti dice la parola? Se mi chiedi la parola, lo vedi per contare per l'altro il nostro livello di insegnanza partecipare attivamente in tempo sul luogo che ti viene un tsunami di prosperità per il paese. Quindi se noi non abbiamo gente in un paese, in un mondo di online gambling, che dovrebbe essere un fondo per questo, se noi non abbiamo preparato la parte di IT, la parte di mercadeo, la parte di differenti fondi, abbiamo la nostra busca di fondi. Quindi se abbiamo miedo, allora è fuori, come si è preparato per occupare il tempo, non per back e stabilire il nostro paese, insomma, più tanto la nostra quantità di abitanti cresce, la nostra economia va avanti, misura. Però se vuoi che le cifre sono così, tutto quello che sta passando con noi, che le cifre sono positive, o mi chiaramente con l'economia, quasi per il 2023, se poi si calcola, cresce, non sta nella nostra sala, fa una crisi, allora se siamo in parte positiva, che non si tratta di una direzione, però, bo punto da well taken con nostri un nostri sinti non sto well un tiki preoccupato con l'exodo anche dove mi sembra un stop e stop è stato nostro un trauma lì è possibile solo che ti sinta nel governo per e sa che non per ingrandire su questo danke manere. Siguiente persona da manere Guribaldi mi chiede pidi pa por favor tene e pregunta nan conciso e diretto Guribaldi. Sì, felicemente a cada un presente e un felice anche per l'opportunità. Mi chiedo da mi pregunta, non so se il ministro Pisas lo può contestarmi of signor Fer. Mi pregunta da basicamente lo seguente, crisi e team di crisi of e Covid che costano bastante placa in su totalità, tanto mi ta che era sai geluk. Quanto sen e la costa nos den su totalidad, tanto quanto sen a gasta, tanto quanto sen a sobra. Sì. Bon, è una pregunta di che difficile, mi non so se. Sì, mi sa, è stato più difficile, non so una cifra san nel momento aki. Lo qual sì, mi può pensare buta cu, se tamento un motivo nan cu nosa pensa riba cepa non spo ie un cammino cu nosa stop e parte di che la chiama Covid come crisi, se so si può messa o è come chiamiamo come crisi, se poi il corpo poliziale si acaba in anno e suma con non si può pagare per lo che è servizio di una cosa non è double, insomma,
não tem que estar em circunstância que está abnormal, isso é também algo que nós evaluamos em dado momento. Se você está em quadro de inversão que o outro se, em quadro de germen mesmo, basta inversão em base grande, que man, se você passado também bem arriba, inversão para o que está a ser, está para quase 9 milhões, que man, você, se você seguir esse recuento bem arriba, me está calcular que nós estamos trabalhando em 2 anos minimal que de uns 50 milhões, conta mais, com o qual o outro invertir para o que está até aspecto financeiro de aspecto de COVID. Então, isso é algo suma quantioso que nós temos que fazer essa investigação para garantizar que está suma uma roupa grande que o outro encade em aspecto de COVID. Aqui tem é fancy, mas eu tenho assim, para proteger a comunidade. Que então, para mim, é o qual a nossa filha que nós não temos que pagar bem com a casa humilhada, que é o mesmo compreender que está sumando uma base grande. Que essa é a parte, porque com o Kosovo, nós temos 150 milhões of mais que o Kosovo mês a invertir como país. Se não, está muito mais alto. Se você vai com a costa KPC para a Luna, nossa bula quase 2 milhões, se você conter. Pelo que está até 2 anos aqui. Mas me quero te perguntar, em parte do corpo policial, o que tem a ver com a tati un debe of algo so sa tabi sa kubosan na akosta na seng kasi manimi ta kung manimi sa kiki kubosan po explica de parte kumbi ng tamit ng ta parte di e gasto no ak may ta fasi po kumbi de may ta ti explica mas simple possible na momento kubo dekreta krisis kuwepo policial su regulasyon ang tabi sa abo den kwadro di krisis botingo wado paga X por trás, não precisa me botar, me vou sair por trás, fica cabeça vou aqui, ao menos, eu tenho cada dia que não entrar, não tenho o ordem pagar, segundo double, então se cada overtime que não tenho o ordem trata, também está conta de 7%. Então, vou aqui sair e acaba tá uma suma basta grande com o governo de Kosovo, aunque está fora de pressuposto de KPC, então o ordem está quase que está surpassar isso aqui com o mês também na work, me dá um exemplo. Não tem fundo na work, nem para batalha, o mês também é isso aí, que mesmo para somar é fundo na o ordem dedicar no cometimento de medidas que nós como governo, afinal de caso aqui, governo atuma tem quadro de crise. Então isso aí está pondo com nada de contra. Exa, estou pensando isso aí sobre, estou pensando em outro departamento, que é para compreender que está custando basta um dinheiro que, dado caso, a hora que o corpo social tem em parte, que não pode comprar outro imposto, nada desse, não pode ser, não se faça. O uso de dinheiro que for de outro fundo, não pode chegar na saque. Isso é um exemplo. A vacina é importante, tanto exemplo, tem quadro de time de vacinação, time de AP, tudo isso aqui, nada, time que nós temos que pôr em place para pôr a combater a crise aqui, estrutura de crise, se você me está tudo junto à costa, roupa, placa, então eu vou de-escalar, esse aí está começando a buyback da normalidade, então esse aí pode seguir, né? Nossa de-escalar foi de 31 de maio, 2022, ou agora que é parte oficial do lugar, que nós não está considerando a pandemia aqui como crise, nós está buyback, né? É recolher, diz, mas nenhum problema, vai um gripe, outro vai doctor, vai atender, então esse aí, nós consideramos que sempre quando que se passa algo, nós vamos back na estrutura, para pendente para conhecer. Maria, me quer reaccionar? Sim, danke e um feliz merdia. Está correto a maneira que a empresa indicar, mas está bom para nós enfatizar o rato que a verdade que basta inversão quantiosa vai para combater a pandemia. Nós, a papel o rato, a empresa para perceber parte de inversão de Kosovo, mas nós não temos dúvida que tem reino, nós temos a roupa e sustento, é parte de personal di specializzato con aiuto all'ospital, tutto è parte anche di vacuna. Non stiamo tenendo conto che tutto è vacuna anche il ministro Dorothy Young ha menzionato, più di 90 gente che hanno un PREC, boost PREC, più di 60 pico gente che hanno un PREC, la vacuna anche noi hanno gratuitamente. E se anche noi lo abbiamo posto nel rapporto, anche noi abbiamo visto, è una buona domanda per dare per noi, visto quando la pandemia sale a noi direttamente, per tanto indirettamente, dove sostengono, dove è forza di reina. Sì, mi trovai per ogni... sì, ultima domanda, danke Corinne. Tocco mi preoccupare in un bando, lo qual che il signor Raffaele ha visto ora, è l'assunto di monkeypox, ma è riponto al signor Hersteblut, e assunto que capa, me tá querendo saber se o governo de Kosovo, me tá punta,
tanto una risposta del ministro di Yemen e anche del ministro presidente, e anche se è possibile qualcuno reazionare per me, non sta preparato se dato caso monkeypox llega, anto come non sta, chi non può fare se non si può vaccinare, può spiegare una opinione ampia come il governo deve preparare il popolo di Corsò per monkeypox? Explica, anto den caso que también tengo bai más intensivo, me te pase palabra pa señora Janssen. Pero wat, monkeypox me te quiere de importante pa usar con monkeypox ta un de tipo nan di pox. Mescos que nos tin, se de paga, nos tin herpes, es en anturta tipo di pox. Anto monkeypox ta meta un di nan. Awor, e costa con monkeypox nos nota patatine na corsao, anto ver que la drenta. Lo que nos tin cohasita, pa cuida, pa evita ku eta bai plama. Monkeypox ta pega dor di contacto hopi intimo, anto esei ta pone ku bo portine. Nel momento ku bo haia sintoma e costi mas mi onta pa bo meldo na bo doctor di cas e via di bo doctor di cas test nam por wado asi pa sa sigur ku ta monkeypox bo tin si of no. Anto te seita lo que ma bisa wori te ku a wori ki, ko show nothing ningun hende ku a test positivo pa monkeypox. Ta bomba mi bisa ku monkeypox in contrario na COVID, bo monkeypox bo nota muri di monkeypox fácil. Un persona ku haya monkeypox e su sistema di immunologia ta hopi abou, anto de momento ki nosta pensa, por exemplo, na hende nan ku HIV, un tipo di hende si of hende nan estado, hende nan sigi e monkeypox porta peligroso pa nan. Pero nosta monitoriando e nosta donando informasyon a pueblo pa nan sa, ku nel momento ku botin sintoma ku taparse monkeypox, botin ku akudi na bo doctor di cas, e via di bo doctor di cas, test nan tin ku wado, por wado asi, pa por saca fo, si ta monkeypox botin si of no. Spagna con Brasil já acaba a constatar bastante ainda morto do ripon monkeypox. Nós me sabemos que também está de aqui que está emotivo com a amuri, que está de cona amuri, e o pibiata ainda não com o sistema imunológico que está roupia bom. Não sabe que o senhor Irales foi fúrpia? Não. Não? Ok. Manoel Nobrega? Come pregunta, chi si fa mi sigli per il tema di monkeypox, chi sono assassino? Chissà se noti un caso detectato per show, eccetera, eccetera. Per te ne dire una base con un buon esempio che sopra mi scusco COVID, al fine al capo si è per show, probabilmente te vai attraverso l'aeroporto. Tien a chi non mi medida, ma c'è sempre così un animo che non ti possa essere un controllo con maneira botar vacuna contra monkeypox, anto botar até em contacto com alguma medida, por exemplo, que tem que aplicar na Colômbia. Ainda posso opção, pero está com pergunta quando andar assim na fronteira. Yeah, internamente e aqui que por assim com um comunicação com e sobrana também com a traha de um multitim. Para o aqui que tem uma forma para assim. Atualmente não tem motivo para nós assim ainda. Pero normal, nós seguimos monitoreando, mas um dia mais, um rende, e não por mira adelantar que tem monkeypox e não tem sintoma. Tem momento que tem sintoma, e naturalmente, no momento que você tem contato com diferente gente, para a nossa piscina. Quer ver? Vou lá? Sì, Antonio, corri non ti che questo topico c'è avuto COVID. No, però in maniera come essere informati, debitamente non lo comunica e assunto di pago Colombia, come menzionato, per esempio, l'anta puntra, se botti un vaccuna contro monkeypox, la che non si può più sentire qui. Vaccuna per smallpox in al mondo, smallpox da hopi ferruante, da famiglia di monkeypox, non si sentire qui vaccuna di monkeypox per turente, perché non è necessario tampoco. Non sapevi fuori di COVID, Turenda pensa, hey, COVID, ahora que monkeypox, está dos totalmente cosas diferentes de otro. Turdo está virus, sí, pero es manera con la que transmití, está full otro, manera ministra indica también, monkeypox está muy leve, si vos tienes una buena inmunidad, si vos estás bom, ningún problema. Casi duende, está muriendo de DJ, probablemente sí, está haciendo este caso, está cuenta, a morir en Brasil, está cuenta, porta, tiene un
sistema imunológico hopi malu pode ser aí vem com outro tratar etc. Pero paco monkeypox esse não é caso que nós está alarmando de maneira paco COVID está full outro tipo de vírus que outro transmitindo outra maneira. Ministério de Higiene está informado devidamente na sua devido tempo cada vez a informação necessária. Passou por exemplo dia 23 de julho último no momento aí a Organização Mundial a declarou public health of emergency concern internacionalmente. E se devidamente nos informar também no momento que se é tomar lugar. Assim, na step by step, nós seguir informar a comunidade devidamente no momento que está necessário para a informação. Permitir-me, Ori, vervolgvraag. Que man, nota maneira, hope em ainda está especular a hora que está bem ter uma campanha de vacinação contra monkeypox, etc. Outro coisa for de COVID. Laganos. Sim, pera daí de lá. Aí, Ministério de Higiene devidamente está informar, está tendo comunidade, no momento devido e informação que é necessário. Não, então, minha seguinte pergunta: se tu vai ouvir de COVID, me diga provavelmente, mestre, doutor Irali Sianselo, tu vai por responder isso aqui. Na Holanda, a parte de dois cenários tem a seguinte volta de vacinação contra COVID-19. A parte de dois cenários, caminho é para o meu cenário, está. Tawak é o grupo de risco alto para mim, então, a la vez, também tem uma campanha adicional para a gente que traga com esse de risco alto, então, tu resta que tem contato com nós. A base de situação, se boa também é grado de vacinação, Holanda 70%, corso ao redor de 60%. Em medida que também conta na Holanda, não está aplicável, então, não está também efetivo na corso? Maria, eu perdi um caminho, sorry. E pida que você menciona, não escuta muito bom. Caminho de dois trajetos? Sim, tem cenário um, caminho não está para concentrar primeiro, e está mais vulnerável, que é o risco grupo. Então, é outro cenário, está caminho para aproximar gente rolando, gente público. Não opta para uma combinação de dois cenários, né? Segundo a carta do ministro Kuipers. Caminho de primeira instância, você vai entrar para o cenário um, mas o cenário dois está virando mais tanto que você vai. Es nang rondo di san kuta trading kuido ku e grupo nang di mas riesgo. Sì, ho ma comprende. Sì, ma comprende la pregunta. E scenario nang kula nata papi di je, nota otro for di e scenario nang kula samira kaba anteriormente pa kumba konasyon. Si to kar lebon den ba konasyon pa ku COVID, sempre bai bata kumisa ku grupo di riesgo, bo tradonan di kuido, ando sina bata keda brei oit. Si ta necessario. Ke mendi pa ku e ba kunero di September tamme ta mesun koso nanta bai aplika, nanta kumisa prome ku nang grupo nang di 60 plus, nanta bezak kaba tamme ke si yun tiki, e nang tradonan di kuido, asina bata sigi aplika dado kaso bo mira ku bira necessario. Tem diferentes métodos que você vai fazer aqui, você vai medir a efetividade da vacuna. Por exemplo, internacionalmente, você vai medir com o efeito de imunidade aquele país. Se é suficiente, se você não tem vacunado de novo, você vai ter que fazer uma vacuna, prometo que você vai ter que vacunar a inteira comunidade de novo. No momento aqui, o efeito de vacunidade de vacuna está suficientemente alto, que menos tem motivo para que o nosso país corra. Antes, se nós estamos monitorando, tem conversação para o vacuna, que tem que ter. Aqui. Senhora Leito? Sim, bom dia. Mi queria perguntar a tua parte, um parte vai me relacionar a tua gasto, não? Nós podemos seguro, 5.000 vai para a app de corona, seguro, não? Mi pregunta ta ehlem gira punta ministra president si ku ta ya ku aus e app aqui debidamente e app aqui anto conta vai seguir usar para saber se ku ta bin ke app to ta vai seguir usar para den futuro. Desse é coisa 5.000 aqui, tá? E na primeira lugar, senhor Mel, para conhecer também, tá? É qual usar ele debido, então conta para seguir usar ele no futuro também. Danke, Neftli, pela pergunta. Tá uma pergunta que eu vi em várias ocasiões, para nós poder explicar. Tem um quadro de bom manejo para ter controle de uma pandemia, para fazer uso de diferentes métodos. Então, método de app, tá? Um método que eu vou palavrar em reino, caminho do país de reino, a usar app. Então, a app nós temos visto que consiste de dois componentes, a parte de website e a parte de app mesmo para o baile, para o iPhone ou para o Android. A impressão de, sem que nós estava para o momento que o país está a mostrar a palavra transpasso de para o outro, vou mostrar que devidamente bom capacitar com gente para pôr dry out e QR code, senão vamos para viajar. É momento em que o curso de pandemia está subindo a capacidade para pôr
QR code na A, agora que esse é outro caso, para contestar, é impressão está no nosso lugar, então impressão responsável, mas mesora que nós temos visão como Ministério de Gemen, em conversão com nosso ministro, mas também com nosso chamado Health App. Agora que nós estamos dando um outro índole, momento que a AWE a desescalar o sistema de crise de COVID, agora que já acaba, nós temos compreensão na ribanda para nós dar um outro uso. Por exemplo, tur é informação que você pode fazer, uso de dia, para você informar um gente tocante de sua situação de saúde, ou fazer uso de app. Por exemplo, gente que está tratando de horeca, não tem que nós estamos aqui com o caixa de curing, porque vai mostrar a imita de cur. No futuro, você vai ter um health app, e você vai ter um scan, e você vai ter que você vai ter uso de dia. Thank you, contesta. Sim, vou abrigar a cita para mim. Como vai bem, dentro do período de crise, sei, decisão não demora a tomar. Mas, senhor, eu vou avisar de quadro de reino, por um momento que vai over para a execução de app, aqui tem uma dança enorme, porque você vai estar guardando contesta de tanto de Google e Apple. Então, isso também tem uma dança enorme, então é bom de jeito que está, se for hora que nós estamos para dentro de discussão, não. Tem a reunião na Biscutor, está para dar uma demissão para se amanhã que Deus quer resultar, com o Covid não está existindo mais, que pode dar outra demissão. Então, esse é o resultado. Então, vou pedir a decisão de volta tomar, no momento aqui, a maneira que o senhor falou, está justificada, o qual está tratando a Apple, é a Apple que pode usar no futuro. Outro data, se nós não abrimos dinheiro somente para Covid, então isso está com Covid. E, bom, essa minha situação está de qual, essa hora que nós decidimos de de escalar, esse sim, lá traz um problema mais grande. Que é uma coisa que possa o uso de app, caminha ele não pode mostrar dados tão personal em dia, mas eu tenho que fazer mais inversão em dia, sim, para estar up-to-date, para estar running, maneira de visa, para evitar que o trabalho de lá torne a tirar 5 milhões a fora. Porque 5 milhões eu devo estar partindo em diferentes facetas também. Desenho, sim, é isso. Diz para estar seguro que a Apple tem continuação de uso, maneira indicada fora de começo, você me pergunta. Agora, uma outra pergunta, não relacionada com o COVID, senão, mas na primeira minister, seguro pelo que se trata, corro, contato o trajeto aqui, como está indo com ele? Bom, essa é a lei que eu acordo, nós vamos a Rua, de qual nós estamos indo junto. Nós, como três países, estamos a fazer uma escorrência, caminho nós vamos ter uma direção para adaptar certa parte da faceta. Tem essa aqui, não sai, é draft, é algo que eu vou estudar e analisar. Fim de agosto, está a evaluação para nós vir junto, se tem a nota aprovada ainda, para, ao menos, não se trata de ter um documento, que ainda está aqui para eu entregar na parlamento, que qual não pode ser uso de dia e analisar, o qual tem promeco, IPCO, tomou lugar em setembro aqui. Que man, esse aí não sabe isso, que não é o que tem draftan, porque draftan ele também é parte de análise, para assinar ele para o beamback. Nesse aí, pelo menos, eu vou trazer em silêncio, mas não deve ser dentro do país, para que saque, para poder entregar um draft. Ponto importante, ministro, uma vez que nós temos aqui, está nos refineria, segundo 3.000 pico trado, está guardando por aqui, tem passe para isso aqui, agora que a pone fecha setembro para Dunayabi, tem meta, conta para seguro que parte de proof of funds e também, ministro afirma também, se me trata de dinheiro aqui, está para ter intenção, é heads of agreement com o grupo, agora que está base, com o que por conta nos isso aqui. Bom, o qual me pensava que a refinaria está a prioridade número um do governo aqui. Por mim, essa é uma nota de sentença, porque sei que é uma mais importante, sentença de corte, que a base do mês, que, entretanto, não tem uma lei que está regular, mas o que trata é emissão de... o qual antes está a ordem medida em área A. A lei A está certa prioridade, está rompileu. Já não está pensando para outro semana, vai começar a cair na sua direção. De Radfone Advis e outra entidade, não sabia se ele falou algo de mais certo, também sei que aceita de evolução. Outra vez que eu sei como se cana, aceita de um empurro antigo, mas na inversionista. E é parte de governo, são uma coisa que o governo também tem um lance sua entidade, que entretanto ele lança o sujeito a Bahia Governador, o qual trata de Heads of Agreement, aceita o time, negociação que está sendo, porque tem diferentes facetas, mas tem o Heads of Agreement, trabalho de parte de
refineria, tem parte do governo também parte, essa agreement também, tem como se chama, não sei se tem aí, tá, o bilhão, o que trata é parte de proof of funds, que você não pode dizer assim, não, tá, daquele, ou eu que vou firmar, tem NDA, non-disclosure agreement, esse aí está movendo, por evaluação aí, nós como governo também, tá, o que é roubo de ser, mas nós também está tendo roubo de coisa, por isso trata de queda menos involucrada nessa aqui, e larga para o time aqui, no momento que chega sem ler, eu também sabe que nós temos essa aqui não, e também firma, de firmamento, e aí está a meta para nós firmar mais lia quanto possível. Nós não estamos esperando a dança para que é parte do operador, pelo que trata é negociação com o governo, e o governo tem ampla experiência que acaba de negociação anterior, mas não se quer que isso também, também dê seu fruto, não? Por isso, o mais importante que o governo está, para nós ter a lei em place, então isso está bem dura, nós, porque ele está no seu trajeto, não? 2 para 3 lunas para nós ter claro, então isso está a meta para nós ter por meio que o ano acaba. Então, está, e não está tarefa fácil, a hora do consultar fora de outro país, né? Mas, por exemplo, Holanda, a Bini Ruiz não especificar de aqui, então nós estamos roupa como assim, que nós temos de tempo estipular para assinar e nós possuímos de fase de refineria. Isso para aclarar, é duro para abrir a refineria, está aqui na mesma coisa, para fim de ano aqui, o que é isso aqui está. Então também, um outro ponto também que eu tenho seguro criticado em comunidade, porque é que o grupo atual não for de começo a vinco na proof of funds, riba mesa, sendo que aparentemente lo avisa que isso aqui está um critério, não, para não lo por cair, para avisa um de requirements, como precisa de parte aqui também, esse dois tempos. Bom, o que eu vou me sabotar, me dá que nós lo tenho com, nós cabemos o agreement no momento que nós está aqui não. Nós lhe pôr contratar tudo isso aqui não, mas é time a negociar isso aqui. Está difícil para mim, posso explicar, porque eu não posso explicar um pouco, mas melhor, mas no momento que não atrece a apresentação adiante, o qual não atrece adiante, então escolhendo e todo aspecto que não escolhe aí, isso aqui tem uma escolha melhor no momento aí, de qual apone que nós como governo também vai escolher em si. Você pode pôr um time que está assim, toda faceta, não, nós como governo que está assim, no momento aí que está se perguntando de direção, não, mas também também sei, por no momento que nós saímos, contesta, não, e nós também sabemos, ok, está compatível, então lá nós vamos na direção. Por mim, querer, se está pronto, também, lá nós terminar a parte de head of agreement, ele aí sai, nós também, personal, que não, e não pode ser toda pergunta, não, e de qual é team quase análisis e também o diretor lo pode contestar não tem mais meio de decisão, pero refineria sua meta tá para não sabia. Meneer Hart? Ja, dank u. Bontari, een vraag voor de heer Pisas. U hebt gekozen voor een strategie vandaag om de bevolking echt duidelijk te maken dat de crisis voorbij is, hè? Door het geven van deze persconferentie. Denkt u niet dat mensen nu de indruk krijgen dat het allemaal voorbij is en dat alles weer kan en dat er met COVID niks meer zal gebeuren? Een goede invalshoek. Nos meest kunnen zijn, nog zijn er dan. Nós sempre estamos tá com um momento que, por exemplo, dia que nós estamos em crise, nós estamos mandando 3 horas para Jesus, tá tirando o momento, ou nós estamos quitando Jesus para 1 hora, nós estamos ganhando com a festa que nós estamos fazendo. É pensamento de poteio, mas, dentro do aspecto do qual que está sumamente essencial e importante, está a palavra responsabilidade. Nós não queremos back a situação que nós temos aqui, que nós estamos dentro de 13, roubando-lo. Então, esse aí, tiki-tiki, nós estamos rincando de o povo de Kosovo, com a ajudança de Bozan também, sem me declarar de si Bozan, com o aspecto de responsabilidade ressaltando mais tanto. Dia com uma cinta, por meio dia de crise aqui, e meu aqui final, me tenho visto que o nosso país vai roubando-lo, pelo que eu trato é comportação de não ser nenhum. Se você me acorda dizendo como pôr em festa grande, com fever, com tudo isso, não, agora que muita galera sabe que isso aqui não, tu ainda é mais consciente, mas depois com fria, você vai beber, você vai dizer, não, uma falha. Me nota um exemplo para mim, não. Me nota um exemplo para minha família. Então, esse não, tu está ajudando agora aqui com nossa sala de ponto de vista, com nossa comportar. Então, o qual também é sumamente essencial também, tá?
comunicazione con il pueblo, de sei tin ya capa tin conversación en tu mano lo gaco departamento de comunicación y también gemen camina cu tin cu que da concientiza en de cu covid no bai y lo no bai por lo pronto nos ventaja ta cu nos ta tin e na mia mamma su alto cu hobby nos a contagiar di qual nos un sistema inmunológico hobby de nos a vacunar cu también ayuda cu están cu ahí casi no tampoco da sin de síntoma entonces se pone cu nos coño mi palabra herd immunity según mi palabra ta no a pone cu esta hobby fuerte cu nos ta base está saliendo un tiki más mío fue de crisis aquí comparado con otro país tan grande en el mundo. Okay, dank u wel. Vraag voor mevrouw Pieters-Janga. U had het tijdens uw presentatie over indicatoren. Hè? Wat zijn nou de indicatoren van het moment dat we weer moeten gaan opschalen? Want minister-president zegt het zelf, het is nog niet voorbij. Het kan ook weer de kop opsteken, COVID. Wat zijn de indicatoren dat er weer opgeschaald moet worden? Naturalmente, onze indicatoren op schaal op dat het moment dat we weer paraken. Toch e kandidat di persone nan kuta den hospital bolbe kumisa subi, por ejemplo, e kandidat di hene nan de intensive care bose subi, e se ena yaka bata indicator kubotin kumisa letop kita pasando e kumisa prepara pa waxi misti skal opa trobi. Den comparación, kame den samenwerke ku e kandidat di hene nan ku misti ta positivo, ku sali positivo pa COVID. Het cijfer in het ziekenhuis, dat is daarvoor bepalend. Sì, il cifra di tapisè nostro bisa nostra tra junto, nostra tra cu hospital, nostra tra cu e doctor nan di cas, nostra tra cu laboratorium e naturalmente cu nos mes tambe. Di gemen. Mijn laatste vraag gaat over, ik denk, de grote afwezige vandaag. De man die een grote rol heeft gespeeld tijdens de crisis is Izzy Gerstenbloed. Mm-hmm. Hij gaat afscheid nemen. Is die al gestopt? Nee. Afscheid genomen. Ja. Izzy abaco pensioen. Hij heeft gozando di su pensioen geworden. Met zijn opvolging? Su opvolging ten acamine. Non sto biscando, ribetje. Pero mientras tanto, maniera ma bisa fe comienzo, hoop ik, of mio bisa, ture informacion an con nostra traco ne voor di dos aia passa, da bini di nos professional nan, kuta trahando di afdeling di AP e EZP. Anto nostra queda usa ture informazione ave messo sti unina yascara ta akinana nan danta esnanku to duna nostur informazione kuta necessario. Precies aangeven wat dan betekent Tanakamina. Waar staan we op dit moment met vervanging? Tanakamina kumester ahabri e vacature anto mister busca un hende. Dus daar zijn we nu mee bezig met het zoeken. Zijn er al mogelijke kandidaten? No. Mese tabese kuni. Lo che come tin cubisa na chairman nosti epidemiolog nosti esnanku ta trade EP e nosti esnanku ta trade ICB. Des nosti nos hende na nos professional na pa nos possigi produsi ture informacionan ku nos collega Izzy tabata duna nos. E ultimo pregunta manerhat. Para me conocer a conferencia de prensa aquí, nos da pasa palabra para nuestro ministro de Salubridad, para su última palabra, señora Dorothy. Ok. De mi parte, me nota cansa de repetir para tu rende, para vos tan que de acuerdo con la manera nuestro ministro avisa que COVID no abaye, COVID es ainda. Queda cuida vos un mes, queda tiene distancia y forra allora bodrenta del lugar en camino que tiene aglomeración de gente, por favor, visti vos mont cap. Bij de activiteit die je den aero liber. Evita is een den lugar mucho chiquito será con hopi gente. Sigi cuida, pasobra más bo cuida, más millón pa bo mes, más millón pa tur gente rondo dibo y más millón pa nos país. Danki. Danki, minister. Nos da pasa palabra pa nos prome, minister, señor Gilmar Pisas. Danki, coin. Mi tiene un visa na final. Como gobierno de Kosovo, nos está sumamente contento y orgulloso na tua e com a tua na aporte para o qual trata o combinamento de COVID-19 na sua totalidade, mesmo na imprensa, segura que não. Há um tremendo trabalho, onde há esse acto de presença, há essa pergunta crítica de nossa direção, de qual pode trazer mais claridade. Caminho de nota tem claridade para o povo de Kosovo. Me tenho esta me chama o bidanque na comportação de nosso povo. Nós não chegamos ainda, pelo menos nós estamos na caminha
quello che tratta è sentito di competizione in una comunità, quello che tratta è responsabilità proprio tambe, però assina e non stambe sentiamo proprio contento di ta poi passa do di un periodo difficile anche quando bon, è un periodo no a disperse, poi almeno ta mostra che non sta in buona direzione, pan sigi focus, non perde fe, non perde speranza, costa un buon tana camminda, después si passa una temporada hopi difficile, quello che non si chiama COVID-19. Danke Minister. Danke na Minister nang in antimpo ai presentation ave, danke na prensa che tei presente, sigi nos via nos plataforma nang official di governo di Corso, nos YouTube channel, nos Insta e nos canal 84, e tambe danke na cada un di vos nang qua sigi nos via di plataforma nang social, danke per sintonia e te un prossimo via.